O que você tá fazendo, Mike? O que você tá fazendo, Mike? O que você tá fazendo? O Tiamelo deve sair voando. Ele foi a erro. Isso que eu mando pra ele, já que ele não tá fazendo. The truth is running in our blood. The answers are lying. Galera, começou a partida, então o que, que vai acontecer aqui? É, a gente tá pedindo pra todo mundo fazer canhão humano e a gente vai ficar aqui expectando, ok? Então, eu matei, o Mike tá vivo ainda? Eu tô vivo ainda, mas antes eu vou dar uma espada pro Quilombo ali, que ele merece uma espada. Ok, espada, então avisa pra galera que eu não morri porque eu me matei, mas também não manda, você vai morrer, Mike, você vai morrer. Ih, caraca, que sorte! Ó, vamos ver se alguém tá fazendo canhão humano, vamos ver se alguém já tá bolando a estratégia, Mike. Já avisa pra galera, hein? Canhão humano. Avisei. Vou dar uma espada pra esse homem. Pera, eu vou tirar minha roupa pra esse homem. Nossa, que sorte. O cara é muito sortudo. Quando você fala que vai tirar a sua roupa pro homem, o cara, você ia levar uma flechada. Vamos ver. Até agora ninguém fazendo canhão humano, Mike. Todo mundo tá pensando aqui na vida. Nossa, que sorte. Eu vou bater nesse homem, não. Vou ficar aqui com ele, dar um pedaço de pão pra ele. Tô fazendo com o Dino Predator, Mike. Ó, Mike, tem uns caras fazendo time ali. O que você tá fazendo, Mike? O que você tá fazendo, Mike? O que você tá fazendo? O Tiamelo deve sair voando. Ele foi a erro. Isso que eu mando pra ele, já que ele não tá fazendo. Ok, a galera fazendo aqui, ó. Acho que a galera vai fazer um aqui, ó. Tem três. Eita, olha isso. O cara lutando aqui. Uia, rapaz. Uia, rapaz. O outro tava na espreita esperando. Galera, a gente narrador aqui agora. A gente é o que o Galvão Bueno e o César Menotti, Fabiano. O cara empolgou ali. Não, o cara empolgou. Os caras na ilha de Limos, de terra. Ó, os outros lutando ali, ó. Vai juntar três ali, vai. Ó, o cara com o Enderpeel, fugiu. Nossa, esse cara fugiu bonito, hein? Ó, os outros lutando ali ainda. Talvez ele dê de cara com outro cara. Morreu ali, ó. Eles vão se juntar ali. Opa, outro cara usou o Enderpeel pra fugir. Mas ninguém fez canhão humano, hein? Mike, tem um cara indo pra cima de você, Mike. Vai logo, a gente tem que ajudar eu a espectar. Pode vir. Tô vendo. Tô. Não vai dar certo esse não. Ih, você pulou e ainda errou. Coitado. Caiu na água dele, ó. Eu vim pra cá, ó. Ele tá te vendo, o Lono. Ele tá te vendo tá, sua água. Ele tá me vendo mesmo, ele tá me vendo. Ele tá descendo. Tem ó, tem time. Ele tá. Pulou. Chambrou. Vamos narrar. Ele é até narrador agora. Ó o cara fazendo cancha, TNT. Ó o Lucas Soro. Será que. Ó, tem time de três, de duas pessoas. Ó, o cara tá com o Enderpeel. Errou o Enderpeel. Acertou, mano. Ih, rapaz! Estourou. Bora ver. Ó, o Lucas Soro fazendo canhão, a gente tem que ter um mano. Boa sorte, Lucas. Lucas Soro, você quer estar desidratado? Meu Deus. O Seninha só deu uma, mano. Seninha só deu uma papetizada. Pegou aquela papete e mandou na cara dele. O Lucas perguntou se eu gravei, falei que sim. Ó, os caras lutando ali, ó. Olha o Cod, Xavier e o Capiroto. Os nicks do cara são os melhores, galera. Eu tô imaginando a Cedinha pegando uma papete. Isso aqui tem o número 42. Esse cara cagou aqui. O que você vai fazer? Meu Deus, Mike, estão tacando uma flecha em você. Vou tacar, esse cara pensa que me acerta. Acertou não. Ó, o cara fazendo. Ó, tem outro cara fazendo canhão humano, Mike. O Lucas Soro de novo. Mike, você é louco? Adeus. Mike, você é louco? Ó o Lucas Soro, Mike, fazendo canhão de TNT. Deixa eu ver o Lucas Soro. Vai, Lucas Soro. Esse canhão dele é muito bonito, não, mas vai. Vai. Ó, ele é poderoso, hein? Ó. Nossa, esse canhão dele tá parecendo um sanduíche que você compra na esquina. Vai, vamos. Ih, rapaz, vai. Ó, o cara tá com o Enderpeel no meio, hein? Lucas Soro, é só, seu momento. Brilhar, vai Lucas Soro. Vai Lucas Soro, boa. É agora, Lucas Soro, é agora. Eu acho que eu não ando 10 metros, não. Uia, ó, chambrou. Ó o Believer. Nossa, Lucas Soro. Nossa, que aula. Eu vou fazer a camiseta com o Lucas Soro escrito no meu peito. Oi, quantas pessoas tem mais vivas? Tem 4 ainda, não, 5. Tem Ih, sim. Tem uma produção ali que o cara tá... Ih, acabou... Cadê produção? Produção com doido com... Esse cara é bom. O cara não colocou o nick dele de produção. Com S. Ai, ai. Né?
Meu Deus do céu. Tu não sabe que produção é com SH, tô brincando. Oh, o Lucas Soro levou na boca, Lucas Soro! Morreu? Lucas Soro é louco, olha o cara fazendo canhão humano, o cara que faz um canhão humano! Acertou! Epa! Nossa! Derruba na lava, O derruba na Critical lava, derruba Strike! na lava! Vai, Cris, vai. para! São amigos? São primo? São tio? São Ah, não. primo. Ah, não, ah, não, ah, não. Não gosto de prima assim, não. Ué, a gente é primo também, a gente é amigo no coisa. O cara jogou bem. Ó, o Lucas Soro perguntou se eu gravei ele, eu vou falar que sim. Ó, produção, Mike. Quem quiser comandar a produção? Produção deve estar com o Falsilva lá. Ai, ai. Vamos ver o que esse Reiko e o. Quem que é esse aqui? E o Critical Strike vão fazer. Eles vão ir pra saída toda Olha, eu não vou quebrada. mentir, não. Eu tô torcendo Pro pro produção. produção. Não, também. Já É o melhor que nick a gente do quer mundo. produzir um dia e não tem ninguém. Da gente tinha uma produção. É. Então, Mas ó. acho que não, sabe por quê? Eles vão tacar em Enderpearl agora. O Critical Strike tem Ah, eles vão Enderpearl. atacar em 3. Uai! Ui! Nossa! Traição é Nossa! traição. Romance é romance. Até tu, Malandro é malandro. Brutus. Mané é Até tu, mané. Brutus. Nossa, Vou nossa até escrever senhora. até tu, Brutus. Ninguém vai entender, mas tá bom. Que traidor. Olha, Tomara que olha, olha. morra. Produção, Produção, produção. produção. Que é isso, Nossa, produção? produção é loucão, hein? Produção é loucão. Parece produção do programa do Ratinho. Que é isso, produção? Não acertou. Matou. Olha a produção, Traidor. produção. Aê, produção. Produção é bom, hein? Ó, o cara indo pra cima de produção. Monteiro PVP. Esse cara é louco. O produção produziu isso não. Você tá de brincadeira? Não, bota toda uma esperança no cara pra fazer um trem desse. Você é besta? Vai ser bom. Eu tô chorando. Você tá de brincadeira? Galera, vamos lá. Então, última partida que a gente vai narrar aqui. Eu só vou querer explodir meu canhão de TNT porque é legal, eu gosto e tal. Então, eu vou explodir meu canhão de TNT por algum motivo aqui aleatório. Vamos lá, então. Só explodir pra morrer mesmo, pra morrer um jeito mais bonito. Vai. Galera, enquanto o pack tá explodindo, eu tô fazendo o maior canhão TNT do planeta até. Bom, eu me matei, mas é pra eu narrar, galera. Vamos lá. Vou lá, Tá Mike. vendo? Tá Escreve vendo? no chat. Não esqueceu de escrever no chat, Mike. Escreve aí pra galera ver. Fazem. Façam o canhão de humano. Ó, tem um cara Falei. já fazendo aqui também. Quem que é esse cara aqui, ó? É o Lucas Soro de novo. Ei, Lucas Soro. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tô vendo você, Lucas Soro. Fuck me. Tá, tô Fuck focando. me. Tô focando, Mike. Cuidado. Nossa, Mike, você voou muito alto! Você voou muito alto, Mike! Você tá de brincadeira. Eu queria esmagar ele com o meu peso. Não tem como não. Na verdade, deixa eu explicar o que aconteceu. Eu abri o inventário, vi se eu acho um balde d'água. Que não achei foi nada. Olha o Lucas Soro. Ô, Lucas Soro é bom, hein? O cara não Olha o voltou. Critical Strike, olha o Critical Strike fazendo canhão, mano. Peraí, olha o Biakuran voando ali. Olha o Biakuran voando. Ué, o Critical Strike. Olha o O Biakuran, Bia. moço. Olha o Biakuran aí, tá voando. Sério? Olha o Critical Strike. Morreu. Nossa, quem tá voando, Mike? Biakuran tá voando. Sério? Olha lá. Tipo, ele ficou preso na beirada. Meu Deus. Nossa, tem um cara lutando ali na lava. Olha, rapaz. Olha o cara morrendo. Chega ele, Pio. Chega ele, Pio. Nossa. Olha o que o cara fez. Olha o que o cara fez. Onde você tá? Onde você tá? Vendo quem? O Caio 5555. Ele tá escondido. Tem que esse cara perceber a presença dele. Quem, cara? Ih, o que que ele tá fazendo, moço? Mike, olha o Pavani. Olha o Pavani LBR. Ele botou toda a ilha dele de baixo, ela é com TNT. E ele não vai acionar o canhão TNT dele. Esse cara é bobo? Ele tá com o Enderpearl lá no meio. Qual Mas não é o tinha um cara no sentido meio? disso? Tinha um cara no meio. Olha, olha, olha o Caio 555. Esse cara não vai fazer nada. Deixa eu ver o Kai 555. Eu cliquei nele. Não aconteceu nada. Ele tá na ilha de um cara que também que não sabe que ele tá lá, sabe? Ah! Agora que eu vi, era o Caio ali. Caramba, o Caio jogou bem, hein? O que ele fez? Eu tava nessa ilha vendo aquele cara, ele não viu o Caio. O cara não viu o Caio. Nossa, jogou bem o Caio. Deixa eu ver o Ibecurano. Bom, só Não tem sei três se o pessoas. Ibecurano ele fez um progresso nessa ilha dele. Eu acho que não moveu. E Tá agora o com o pau Enderpearl. quebra. Ih, o pau quebra agora, hein? Ih, Ó, o rapaz, pau. bugou. Ele. O pau quebrando. A gaia da árvore quebrou mesmo. Nossa, ele tá subindo que nem louco ali na beiradinha, ele é Nossa, louco? Ó, corre, vai. o Pavanelli, o Pô, Pavanelli é família do louco. meu, é do meu. Fez um trono, ó, de TNT. Aciona, Aciona o Pavanelli pra matar o cara. Aciona o aciona. Ah, se Pavanelli. spawnar nessa nice tem, vou chamar a maioria também. Ele se não caiu, eu tentei humano. Tira água, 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 Ai, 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 ai. Pavanelli. Esse cara é louco. Nossa, não tô. E o cara ia render por causa que explodiu. Ai, ai. É o cúmulo, hein? Agora o Isso. Pavanelli inverteu a partida, hein? Inverteu, Ó, hein? galera, eu vou postar quinzão no esse cara Pavanelli BR.
Nossa, e o Caio, Michael? O Caio tá indo bem, o Caio joga bem. Olha o cara fazendo canhão. Olha, ele vai derrubar, ele vai acionar a TNT ali embaixo pra matar ele. Olha, esse cara é bom, Ui, hein? esse cara é bom. Ui, ele levou O Caio já tomou, hein? Podia cair ali uma. embaixo Ui, também. Nerpil, o cara voltou! Tá com errado, Nerpil, morreu. Vai, Caio, vai, Caio. Chama nele. Não é, Caio, acerta uma flecha, Caio. Aquela flechinha que você gosta. Ah, Ah, mas o Caio. cara é bobo, hein? Ele sabe que vai pra um lado, vai pro outro. Toda hora vai pra um lado, vai pro outro. Ui, Mira no acertou. lugar. Ui, não foi o suficiente, Caio. Vai, vai. Vai, Caio. Continua, Caio. Boa, Caio! Arnaldo! Nossa, Caio, você jogou bem. Esse cara agora, o chão brasileiro só tá a finura. Né? Nunca mais que na vida aquele cara esse buraquinho. Né? Ó, o Caio indo pra cima. Vamos, Caio. Vamos com o poder, Caio. Cuidado com a flecha. Caia, caia, caia! Ih, rapaz, acho que o Caio caiu. Ih, rapaz, o Nossa, essa Baikura piada foi ganhou. muito ruim. Nossa senhora. Ai. Ai, galera, então o vídeo vai ficando por aqui. Espero ter gostado. Se você gostou do vídeo, deixa meu favorito. E se quiser que a gente narre mais partidas de Skywars, diga aí nos comentários. Até o próximo vídeo. Falou! Pô, galera.